Bem anniversaire, Joya! Voilà, on te souhaite bel anniversaire et profites-en parce qu'on est né qu'une fois et pas deux. Hello, ma vie! Ton regard est qui? T'as qui? La continue à qui? T'as pas eu de surprise, hein? Feliz anniversario! Bye! Bye! Bon anniversaire, Joya! Gratis pour faire du dog, Joya! Happy birthday! Jag må leva ut i hundrade år. Jag vill ska hon leva ut i hundrade år. Ett fyrfall liv för Joya, hon lever. Hipp hipp! Hurra! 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 Ali. Joyeux anniversaire, Joya. In English. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Joya. Happy birthday to you. Allez, bisous, Ella. Bisous. Olá, amiga. Hello, my friend, my best. Hello, camarada Nangai, Mutama Nangai. O que eu quero dizer nesse exato momento? Neste aniversário, quero que Deus te dê muita saúde, muita paz, muito dinheiro no bolso, mais importante a felicidade no coração. Gostaria muito, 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 você não imagina o quanto eu gostaria de estar ali, o quanto eu gostaria que tu estivesses aqui e falar isso pessoalmente, mas como não deu, espero que esse vídeo assim chegue e a alegria que eu estou a sentir nesse momento, que tu sintas também. E feliz aniversário, minha amiga. Feliz aniversário mesmo. Eu tenho muitas, muitas, muitas saudades. E gostaria muito que estivéssemos aqui, né? Fazer o funs com chouriço e ovo, como nós gostamos. E feliz aniversário. Te amo muito. Tenho muitas saudades tuas. Parabéns pra você nesta data querida, no teu aniversário. Seja muito feliz, tenha tudo de bom, o que a vida te dê. Tenha muita saúde e amigos também. Feliz aniversário, Jovina. O mais importante é quantos passos daremos de agora em diante. Feliz aniversário, Joya. Tudo de bom na tua vida. Deus te abençoe, guie e guarde para todo sempre. Beijo, te amamos. Beijo da Joya. Tchau. Lima. Tchau. Olá, amiga. Ao som dessa linda música, eu gostava que depois, com mais tempo, pegasse e ouvisse melhor. Quero te desejar parabéns. Tudo de bom. Minha vontade nesse momento é ler várias mensagens da internet, mas enfim, eu acho que temos uma história linda. Vivemos momentos bons e maus, com certeza. Uma relação existe sempre. E são momentos que apenas nos fizeram crescer. Tudo que eu desejo para mim, eu desejo para ti. Tudo de bom, assim, tudo que o mundo tem para nós. Eu quero que tu vives tudo isso no momento certo, na hora certa. E que continues a focar nos teus sonhos. Que nada faz de nós, pessoas, se não temos sonhos, objetivos. Logo, é disso tudo que nós precisamos, de pessoas como Giovanni. Nossa, que surpresa linda! Quem me dera alguém fazer isso para mim, mas enfim, é a vida. Tu mereces isso e muito mais. Muito, muitos beijos, muitos abraços aí de toda a tua família.
estar contigo nesse momento. Com certeza é um momento esperado por ti, comemorar o teu aniversário para toda a gente que te ama, que te viu nascer. E não há nada melhor que isso, estar rodeado de pessoas assim. São essas pessoas que fazem de nós também um pouco do que nós somos, né? E eu quero gritar ao mundo que você é um anjo que Deus enviou para mim. Não tenho mais palavras para falar o que eu gosto, o que eu quero que aconteça. Só quero que aconteçam coisas boas. Tudo bom. Divirtas da tua festa, surpresa. E yeah. Um beijo grande. Tamanho do mundo. Tudo bom. Beijinhos a todos aí. I wish you all the best. Happy birthday. And a lot of money, happiness, and everything. Baby, say happy birthday. We wish her happy birthday. Parabéns! Se diz parabéns, amor. Se diz parabéns. Happy birthday, Joia. Say parabéns. Parabéns. Beijo. Beijo. Te quero muito. Yes, we're going to a party, party. Yes, we're going to a party, party. I would like you to dance. Take a chance. I would like you to dance. Querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Oi, Joia, mais um aniversário, mais um ano de vida. Desejo tudo de bom, desejo muitas felicidades, saúde e muitas conquistas. Tudo aquilo que você planificaste para esse ano, que possas alcançar. Que a graça de Deus continue sempre te guardando e te protegendo. Que Deus te abençoe rica e poderosamente em toda a história da tua vida. Quero desejar um feliz aniversário. Dizer que eu te amo muito, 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 muito. Não vou precisar dizer que te desejo tudo de bom e que Deus te abençoe sempre, porque eu sei que tu sabes que eu te desejo sempre tudo de bom e que eu estou sempre na fila da frente para torcer por ti. Eu te amo, eu sei que tu também me amas. É muito bom saber que a distância não mudou a nossa amizade. E yeah, eu estou cheio de saudades tuas. Feliz aniversário. É saber que eu te conheço, porque não há nada que seja completo com a tua ausência. Então, o que eu tenho a dizer é parabéns, prosperidade, felicidade, saúde, amor. É isso que eu desejo. Eu peço a Deus. You say it's your birthday. Tudo bom para ti. It's my birthday too, yeah. Tu mereces muito. You say it's your birthday. Oh, love. We're gonna have a good time. I'm glad it's your birthday. Happy birthday to you. Like you to dance, take a chance. I would like you to dance. Joia Lima, parabéns minha senhora, minha grande amiga, minha linda amiga. Cheguei agora a casa, tô com cara de cansado, mas consegui gravar o vídeo como prometido. Para mandar os meus parabéns pelo teu
estás de parabéns, que Deus possa te abençoar mais e mais, e que nessa data se repita mais e mais, mais vezes, e que realmente Deus possa realizar os sonhos, os desejos mais profundos do teu coração. E só para dizer que estarei sempre aqui, sempre que precisares de mim. You say it's your birthday. It's my birthday too, yeah. Muito obrigado, um abraço e muitos beijos, muitos beijinhos. Parabéns, sister! Passa um lindo dia. Tu mereces tudo isso e muito mais. Love you. You say it's your birthday. It's my birthday too, yeah. You say it's your birthday. We're gonna have a good time. Glad it's your birthday. Happy birthday to you. Yes, we're going to a party, party. Yes, we're going to a party, party. Yes, we're going to a party, party. I would like you to dance.